Videogames e acessórios, além de produtos geeks com o melhor preço, é na Play Shop Games. Links na descrição. Pra você que tá ligado, aqui quem fala é o Spirlandelli. E galera, é o seguinte, a gente sabe que falta muito pouco pra Sony anunciar o design oficial do PlayStation 5, além de alguns outros fatores como novos e exclusivos jogos. Recentemente, eu trouxe um vídeo pra vocês falando a respeito de um evento oficial cujo a Sony ia apresentar muitos jogos e supostamente o PlayStation 5, onde esse evento estava previsto para o dia 4 de junho, para ser mais específico aí na próxima quinta-feira. Mas a empresa fez um anúncio no dia 1º de junho, onde ela afirma o adiamento desse tal evento, e eles complementaram dizendo que entende perfeitamente a ansiedade de todos os gamers quererem ver jogos do PlayStation 5, mas que agora não é o momento de comemoração. Se você não sabe, quando ela disse isso, ela se tratava sobre os protestos recentes que vêm acontecendo nos Estados Unidos referente à morte de George Floyd em Minnesota, onde isso está resultando em protestos por diversos outros lugares, inclusive o Brasil. E diante de tal situação, a EA também adiou seu evento para falar de NFL 2021, seguida da Google, que também adiou seu evento de anúncio sobre a beta do Android 11, dizendo também que agora não é hora de comemorar nada. Por outro lado, uma coisa bastante intrigante no meio disso é sobre o PlayStation 5 e o seu preço, onde Jim Ryan deixou algumas dicas em uma rara entrevista publicada na íntegra pela Games Industry. Nessa entrevista, Ryan responde a diversas perguntas, entre elas, especificamente, o preço do console. Então ele diz que reconhece as dificuldades de lançar um console de tal porte durante uma atual crise global da saúde, onde o mundo sofreu milhões de atrasos e uma queda brutal na economia. Ryan complementa dizendo que eles vão tentar oferecer a melhor proposta de valor possível, apesar disso não significar que seja o preço mais baixo. Ele disse que o valor vai ser uma combinação de muitas coisas. Tendo isso em mente, galera, eu tenho quase certeza que, diferente da geração atual, o PlayStation 5 vai ser mais caro que o Series X. Mas por que você acha isso, Spirlandelli? Bom, galera, uma coisa é que a Microsoft já anunciou que vai colocar o preço do Series X o mais acessível possível. E sabemos que a Microsoft não está tendo tantos problemas com anúncio igual a Sony está tendo, e principalmente se tratando de recursos caros no console. A Sony, pelo que parece, está gastando mais do que deve, e negativamente isso vai afetar o bolso do consumidor. E é como Ryan disse, não só esse console, mas a próxima geração de consoles vai ser, que digamos, uma linha premium de videogames, com questões tecnológicas avançadas e principalmente o sistema de refrigeração e o SSD do PS5, que saiu muito caro o custo para a empresa. E no final dessa entrevista, Jim Ryan finaliza dizendo o seguinte: eu não quero dizer necessariamente que vai ser o preço mais baixo do mercado. Pois é, galera. Enfim, vendo que jogos gigantes vão ser produzidos, empresas maiores vão produzir com mais eficiência, né, contratar mais funcionários, consequentemente, tudo isso pode hesitar em valores maiores de mercado. Então, essas dicas que o Jim Ryan deu mostram claramente que o PlayStation 5 não vai ser barato no seu lançamento. Eu sinceramente achava que ia ser um tanto quanto mais acessível, até porque, se você não sabe, a maior margem de lucro da Sony desde o PlayStation 3 é nos jogos produzidos, tá galera, e não no console. Mas presta bastante atenção, galera, eu tô falando de margem de lucro, tá? Não de quantidade de console vendida. Até porque o PlayStation 4 também teve um valor altíssimo de custo, dando uma pouquíssima margem de lucro para o PlayStation, mas trazendo muitos jogos exclusivos que venderam absurdamente bem. Enfim, jovens, eu aposto todas as minhas fichas que o PlayStation 5 não vai custar menos que R$5.000 de jeito nenhum, tá? E talvez, quem sabe também, não mais de R$6.000. Lembrando que o PS4 Pro, no seu lançamento, chegou na casa dos R$3.000 a R$3.300, com o dólar pouco mais de R$3.000. Imagina agora, mano, com a situação atual de mercado, que eleva o dólar a mais de R$5. É, jovens, o negócio vai ser um tanto quanto preocupante, mas eu vou compartilhar com vocês
todas as informações que a Sony publicar em breve. Não só a Sony, né, mas a Microsoft também. E eu vou compartilhando com vocês. Mas em questão de preço, galera, não esperem uma próxima geração de consoles acessível, tá? O negócio vai ser bem salgado. Enfim, jovens, passei só para deixar vocês antenados e durante essa semana vai ter mais vídeos, sem dúvidas. Eu espero que vocês tenham gostado, um grande abraço e até o próximo vídeo.